caso curioso, que uma das nossas linhas existia uma palmeira fora da faixa de servidão e um vento muito forte e diferente, né, que ele derrubou a folha de uma palmeira, que pesa mais ou menos 5 quilos, e levou ela a mais de 7 metros de altura e prendeu no carro. O que nós vemos hoje, estamos executando, é você não brigar com o clima, é você entender o clima e você se preparar para aquele evento.